Existe um propósito para você estar vendo esse vídeo agora. É porque você está procurando tratamento para sua cabeça e seu pescoço, seus sintomas crânio-mandibulares. E isso depende de muita sensibilidade, experiência, expertise de mais alto nível do profissional. Nós temos todos os recursos, todos os aparelhos necessários, mas no final das contas é o amor, é a paciência e entender que você não é só um segmento, você é um todo. Toda a ecologia da sua vida, dos seus hábitos, seus comportamentos, sua história, isso precisa ser muito bem estudado e compreendido. Não adianta se iludir com recursos mirabolantes e soluções instantâneas, porque não é isso que traz o resultado. É experiência, sensibilidade, tratamento verdadeiro.